E aí, censuradas? Eu sou a Vicky e hoje já vou começar desejando feliz Dia dos Namorados para todo mundo. E aproveitei a oportunidade para trazer um presente para vocês, que foi uma websérie que estreou agora no Dia dos Namorados. Então vocês têm que ir lá assistir. É uma ótima opção, ainda mais se você ainda não comemorou, se você vai comemorar no fim de semana. Já fica a dica aí para vocês. Bom, como eu sei que vocês amam assistir essas séries online, porque são fáceis, são gratuitas, são curtinhas, então dá pra ver mesmo se você estiver super sem tempo. Hoje eu trouxe Porn, a websérie. Já é um nome bem sugestivo, né? E o tema é exatamente esse que você tá pensando. Porn é uma comédia dramática que acompanha a jornada nada convencional de amadurecimento de três jovens amigas. Luísa, Gil e Ana dividem um apartamento e vão de mal a pior, tanto na sua vida profissional como pessoal. Imagina aí tudo que pode dar errado. Conta pra pagar, falta de dinheiro, a luz prestes a ser cortada, a geladeira já sem comida. E pra piorar tudo, elas ficam sem internet. E aí, se identificou? É nesse momento em que a pessoa fica desesperada que as ideias mais bizarras começam a se tornar aceitáveis, digamos assim. Nós vamos gravar um pornô. Você escreve. A gente dirige e eu produzo. Vai nem Nem pensar, pensar, né? Luísa. Foi exatamente isso que aconteceu com as meninas. Então elas se juntaram e decidiram unir suas habilidades de produtora, cineasta e tradutora e escritora de fanfic para criar um filme pornô. Só que elas não entendem nada desse ramo. Elas não conhecem nem ator pornô. E aí, você acha que essa ideia vai dar certo? Bom, só você assistindo para saber, né? São 8 episódios de mais ou menos 10 minutos que vocês podem assistir pelo link que eu vou deixar aqui na descrição. Ela é uma websérie brasileira independente, protagonizada e majoritariamente produzida por mulheres. Então é super girl power e tem casal lésbico. Vai, já pode correr lá. Bom, acho melhor eu terminar o vídeo por aqui, porque eu sei que vocês estão loucas para ir lá assistir. Então eu só vou pedir para vocês deixarem o seu like, se inscreverem no canal se ainda não forem inscritas, me seguir nos dois Instagrams que estão aqui na tela. E, se você puder, também se inscreva no meu outro canal, que é o Vic Fequini Atriz. Um beijo e até depois de amanhã.